Today we have an interview with Paulo Porto Alegre. Check this out. Hello guys, I'm Felipe Magdaleno and today we have our first interview here on the channel. I met with Paulo Porto Alegre. Paulo is an amazing Brazilian guitarist. He has been on the road for 35 years. He won several very important competitions here in South America. He has works dedicated to him by Sergio Assad, Radamés Inátegui, and Guido Santorsola, just to name a few. We spoke about how is it to be a classical guitarist, composer, and arranger at the same time, and how people accept that. We spoke about Brazilian music, and he gave really nice tips on how to understand better the Brazilian music. Also, we spoke about competitions, and he gave some advices for young guitarists. So I hope you enjoyed the interview. Stick to the end because I have some free Brazilian music for you. And with no further ado, Paulo Porto Alegre. Se você é reconhecido, por exemplo, como eu fui no caso do violão clássico, né? É dentro desse meio que você vai ser reconhecido. Quando você começa a fazer coisas não, talvez não permitidas, não aceitas, não compreendidas, como começar a tocar música popular ou composições suas, muita gente vira as costas para você. Acha que você não consegue mais tocar aquele repertório, então é por causa disso que você está fazendo isso. E não é nada disso. Isso é simplesmente um momento que você precisa criar. Você cansou de repetir, né? E agora você quer criar. Criar ou recriar, que é o caso dos arranjos, né? Algumas coisas que eu fiz foram muito bem aceitas, mesmo estando fora desse meio. Então, por exemplo, eu fiz muitos arranjos de Beatles. Então, quando eu toco os meus arranjos de Beatles, eu sinto que muita gente gosta, né? Porque Beatles é quase que um folclore universal. Mas nem tudo é assim, né? Quando eu quis tocar uma vez em São Paulo, fazer um concerto com músicas do Pat Metheny e do Ralph Towner, o diretor do teatro, que eu não vou citar o nome, falou que não. Que ele era contra o crossover e que isso era uma apelação. Então, tudo bem, eu não faço. Eu adoro esse repertório, né? Eu não tenho nada contra o clássico. Continuo gostando do clássico, significa que eu virei a casaca, né? Simplesmente abri as portas do meu passado, né? Porque tudo isso eu já vivi, né, de uma maneira intensa quando eu era mais jovem. Aliás, eu acho que a música está me permitindo também fazer uma visita nesse passado, né? E fazer uma releitura dele, utilizando tudo que eu aprendi durante a vida inteira. Armando Reis, o João Pernambuco e o Garoto, né? Eu vejo assim, o João Pernambuco, ele é ritmo, né? O ritmo é corpo, né? O Didi Armando Reis é melodia, basicamente melodia. A melodia é coração. O Garoto é harmonia, basicamente é harmonia. E harmonia é cérebro, cabeça, né? Esses três formam um tripé, né? Onde você pode entender o que é emoção, o que é razão e o que é aquilo que mexe com o corpo. No entanto, são três estilos completamente diferentes. Se você for tocar João Pernambuco da mesma maneira que se toca o Didi Armando Reis, ou for tocar o Garoto da mesma maneira que você for tocar o João Pernambuco, você está cometendo um erro profundo. Existe um swing do choro, existe um swing do samba, existe um swing da bossa nova, né? Existe um fraseado da valsa brasileira, da seresta,
que é um rubato assim, completamente livre, né? Passar isso para um estrangeiro é uma coisa muito complicada. Você tem que ouvir muita seresta, isso tem que entrar na sua alma, no seu coração, de uma maneira muito clara, né? Para você poder começar a repetir aqueles movimentos, repetir aquele tipo de interpretação. Isso não pode ser uma coisa ensinada. Aqui você acelera um pouquinho, aqui você segura um pouquinho, agora aqui dá uma corridinha, aqui você para, segura essa nota, né? Não pode ser assim. Isso é uma coisa falsa, né? E eu acredito também que ninguém vai tocar Dilermando Reis como Dilermando Reis tocava. Você toca com o espírito que ele tocava, e isso é o importante, não tocar como ele tocava. Viciado em concurso, eu tinha muito dedo, era muito ágil, então eu entrava nos concursos e conseguia ou ganhar ou pegar segundo lugar, enfim, eu me dei muito bem, inclusive num concurso muito famoso aqui de Porto Alegre, que é o da Faculdade Palestrina, né? Onde eu ganhei na frente de grandes nomes que hoje são meus colegas, eu tenho cruzo aí pelo mundo, né? Concurso, na minha maneira de ver hoje, é uma coisa que musicalmente não tem nada a ver, sabe? Pessoa que se dedica tanto a concurso, a fazer repertório de concurso, acaba tocando só um tipo de música, aquele tipo de música virtuosa, aquele tipo de música quase circense, muitas vezes. E isso acaba virando um vício que o camarada leva para a vida inteira, essa coisa da competição, essa coisa do... Outra coisa também que eu não gosto é que a competição acaba nivelando, acho que de maneira muito, muito baixa, né, as qualidades musicais de todos os concorrentes. No entanto, é um mal necessário. De um tempo para cá, esse título é um título bastante importante, especialmente quando é um título internacional, né? Acho que todo jovem deve tentar participar, se sentir à vontade, também acho que é importante a pessoa se sentir à vontade com esse espírito do concurso. Muitos anos atrás, eu conheci uma pessoa extraordinária, João de Souza Lima. Souza Lima foi chamado de o príncipe dos pianistas brasileiros, grande amigo do Villa-Lobos, estreou várias obras do Villa-Lobos, tanto tocando quanto regendo. E eu fui visitá-lo e tocar para ele quando ele já devia ter uns 80 e tantos anos de idade, né? E eu toquei, era uma pessoa super simpática. Uma hora ele me pegou pela mão e falou assim: vem cá, quero te mostrar uma coisa. Ele entrou numa sala onde as quatro paredes estavam forradas de livros. Ele falou assim: um conselho que eu quero dar para você é compre e leia livros de música a sua vida inteira. Não fique esperando que um professor vai te ensinar isso. Eu segui literalmente o conselho do Souza Lima. Hoje no meu apartamento eu tenho uma sala forrada de livros de música, e eu devo ter lido pelo menos 90% deles. Estude, estude muito, sabe? Mas saia de estudar. Não vai se arrebentar de estudar. Não vai deixar de viver para estudar, né? E estude com a cabeça. Estude muito, mas estude com a cabeça. Ame profundamente a música e não tenha preconceitos. Não tenha medo de ouvir a música contemporânea, porque ela é dissonante. A dissonância é uma característica da música. Entenda uma coisa que eu acho que é importante: a música, o que ela foi de menos na história dela foi tonal. A música foi modal, a música depois foi dodecafônica, a música foi atonal, e música é música. Então eu acho que realmente não tenha medo, a música contemporânea não morde, a música popular é a sua aliada e a música erudita continua linda. Então abraço todos esses estilos.
e seja feliz. So, as I promised, here goes some free Brazilian music for you. Go to Paulo Porto Alegre's website and check it out. He has a lot of his own compositions there for free. A lot of great stuff that you just heard here. So, did you like the interview? What else would you like to see here on the channel? Please let me know in the comment section. If you have any questions, you can tweet me at Team Guitar Cafe. And if you liked this video, please subscribe. Thanks for watching. See ya.